No, vamos a ver, veo bien. Panoya tubi. Pra poca sala você vê aí. Essa é a tag. É bom carregar o celular desligado, que ele não cozinha balão. Eu não tô com o carregador hoje. Tá doida? Você tava assim. Tá doida. Olha, esse vídeo vai pro YouTube. É outro, nóis. A cozinheira. Deixa aí, Gabriel, que ele vai guardar. O que ele tirou aí, ele guarda. Rapaz, que menininha é essa, hein? Ixi. O que eu tô falando? Vai me é louco, deixa lá. Eu não tirei, eu guardo. Vai abrigar, abriga, abriga. Pega a peneira pra mim. Peneirinha azul. Eles nunca se viram, por que vai se ver agora? Porra, tua filha. Muito, muito enjoada. Como eu gosto, né? Olha, tá frouxo. Olha, tá frouxo, mãe. Sua mulher lá deixou mal, não foi?